Salve, salve, nação viajeira! Estamos começando mais um vídeo aqui no canal do Livre Partida. Para quem não nos conhece, eu sou o Plácido. Eu sou a Mari. E nós passamos por 57 países aí numa volta ao mundo. Metade de carro, metade de mochila e por aí vai. Uma viagem muito louca. Se você quiser, acesse o nosso canal aí assistindo os vídeos, porque vale muito a pena. A gente tem vídeo pra caramba dando dica, informação e mostrando como foi essa nossa volta ao mundo. Estamos prestes agora para sair para uma nova viagem, agora pelo Brasil. E para isso, nós precisamos contar com o apoio da nossa audiência, porque nós estamos vendendo um curso online sobre como fazer grandes viagens pelo mundo e também o nosso livro. São os dois principais produtos aí do Livre Partida. E se você quer que o nosso canal continue e a gente possa continuar dando um monte de informação gratuita aí para toda a nação viajeira, acesse os links que estão aqui na descrição do vídeo para ter acesso a esses produtos muito especiais que preparamos com todo o carinho. E nós estamos numa sequência de vídeos falando sobre as dicas e curiosidades de cada um dos países que nós passamos. E no vídeo de hoje nós vamos falar sobre a Croácia. Tenho certeza que a Croácia já figura aí como um dos seus países do sonho para conhecer, porque de uns anos para cá ela se tornou muito popular para o turismo, é uma das queridinhas ali do turismo europeu. Justamente porque é um país maravilhoso, tem um litoral deslumbrante com ilhas e praias paradisíacas. A capital da Croácia é Zagreb e faz fronteira com a Eslovênia, Hungria, Sérvia, Bósnia e Montenegro. E ainda por mar, tá pertinho ali com a Itália. Então qualquer um desses países você pode aproveitar numa mesma viagem para visitar, porque são países interessantíssimos da região do leste europeu, ali da região dos Balcãs. A Croácia faz parte da União Europeia, mas não faz parte do Acordo de Schengen, que é aquele acordo de livre circulação na Europa. Se você tem dúvidas sobre o visto europeu, sobre como funciona o tempo que você pode ficar viajando pela Europa, a gente fez um vídeo especial que fala sobre isso e que vai aparecer aqui em cima. Se você quiser, assiste depois, que assim você tira todas as suas dúvidas. Mas na Croácia você vai precisar fazer imigração ao chegar e a única coisa que você precisa é o seu passaporte. Exatamente, brasileiros não precisam de visto, tá? É só chegar lá com o seu passaporte e pronto. A Croácia, como a Mari falou, faz parte da União Europeia, mas não faz parte da Zona Schengen. Mas eles não utilizam o euro, tá? A moeda oficial deles é o Kuna, são os kunas. Mas muitas coisas turísticas ali na Croácia aceitam o euro como forma de pagamento. Então, nossa dica é leve euros, porque você não vai achar kuna para comprar aqui no Brasil, né? Então, leve em euro e tem muita coisa que você vai poder pagar sem precisar trocar o dinheiro. A língua oficial da Croácia é o croata, uma língua bem forte, bem difícil pra gente, né? E para você ter uma noção, o nome do país, né? O nome de Croácia em croata é Hrvatska. Não sei se essa pronúncia está nem próxima do que deve ser. A Croácia fazia parte da Iugoslávia e só se tornou independente em 1991, ou seja, um país hiper, super recente. As melhores épocas para você ir para a Croácia. Entre abril e setembro é a melhor época, porque é um país que as principais atrações são as praias, então é a época de primavera e verão. Mas entre julho e agosto o negócio ali bomba de gente, é lotado. Então se você gosta de agito, se você vai para badalação, para festa e tudo mais, esse é o momento de você ir. Se não, melhor ir nos outros meses ali que não são tão lotados. No inverno é muito frio e chuvoso, ou seja, não dá para aproveitar muito o país. Então, os melhores meses, na nossa opinião, são junho e setembro, que ainda tem calor, mas não tá tão lotado assim. E os preços acabam ficando melhores, né? Porque na altíssima temporada tudo fica mais caro. Os principais atrativos turísticos da Croácia, que são muito, estão entre as praias e os parques. Vale muito a pena você pesquisar mais sobre os destinos detalhadamente, porque como tem muita coisa, a gente ia ficar aqui falando um monte e o vídeo ia ficar imenso, ia demorar muito para acabar. Então faz aí uma, se você vai para a Croácia, faz uma pesquisa detalhada de tudo que tem por lá para você conhecer e para você desenvolver o seu roteiro com os destinos de que mais te agradam, né? Tem um monte de ilha, um monte de praia na costa, um monte de parque nacional, cachoeira, montanha, vale a pena você detalhar aí a sua busca.
Um dos grandes atrativos da Croácia são as praias de nudismo. Existem várias e é tido como o paraíso do naturismo. Inclusive foi lá que a gente foi numa praia de nudismo pela primeira vez. Um dos grandes atrativos turísticos também da Croácia é o pôr do sol. Não sei o que tem lá, mas o pôr do sol é lindo. Todos os dias que a gente passou por lá, dos que não estavam chovendo, que a gente foi numa época meio ruim, né, no outono, cara, tava lindo, pôr do sol assim, maravilhoso, foi incrível, o país é lindo mesmo na hora do pôr do sol. Como é um destino muito turístico, né, acaba que tem muita badalação por lá, é um país conhecido pelas suas festas e baladas incríveis, então se você gosta desse tipo de coisa, lá é o seu lugar, inclusive tem muitas baladas e festas que são em barcos, em ilhas, uma coisa bem assim, luxuosa, né. A culinária croata segue bem o cardápio mediterrâneo, que é bem gostoso, a gente gosta muito. Com base em frutos do mar, azeite, mel, legumes grelhados, frutas, massas, algo bem parecido entre o italiano e o grego, sabe? É uma mistura bem interessante, vale muito a pena você saborear os pratos croatas. Para se locomover pelo país, as estradas elas são muito boas e têm vistas maravilhosas. Então, na nossa opinião, viajar de carro é sempre mais legal. Se você vai para a Croácia, pense em alugar um carro, né? A não ser que você vá ficar só pelas ilhas, mas se você vai ficar pela parte continental do país, vale a pena alugar um carro e rodar pelas estradas maravilhosas da Croácia. Se não, os transportes coletivos eles também funcionam bem, exceto na alta temporada que fica tudo muito cheio. Porém, como grande parte dos atrativos na Croácia estão no mar, né? Nas ilhas, é um país que tem mais de 1000 ilhas, o transporte marítimo é um dos principais por ali e inclusive tem Uber de lancha. A Croácia é um país barato, né? Ela tá localizada no leste europeu, tá ali na região dos Balcãs, então é um país barato. Mas a viagem pode ficar muito cara de acordo com o tipo de turismo que você vai fazer lá, porque tem um turismo luxuoso forte lá, principalmente essas embarcações, cruzeiros e tal. Pode encarecer bastante e na alta temporada os preços podem até triplicar. Então fique esperto com isso, o país é barato se você for na baixa temporada e ficar desenvolver um roteiro de baixo custo, mas pode sair bem cara a brincadeira também. E os lugares que a gente mais gostou na nossa passagem pela Croácia? Então foi Plitvice National Park, que é aquele parque nacional com uns lagos assim super diferentes. É um tipo de ecossistema que se forma em pouquíssimos lugares do mundo e lá é um lugar muito especial, muito bonito, vale a pena conhecer. Outro lugar que a gente foi que a gente gostou muito é a cidade antiga de Dubrovnik. Aquela região fica, aquela cidade fica na costa e é muito legal. Inclusive foi lá que foram gravados muitos dos episódios do Game of Thrones, uma cidade bem interessante. Outra cidade que também fica na costa e que também é medieval, ali conservada, bem interessante, que a gente gostou muito foi Split. E toda a costa, né? Toda a costa da Croácia é muito linda. Você pegar o carro e sair dirigindo por ali, você tem ali costas e estradas cinematográficas, vale muito a pena você dirigir por lá. Fora que a água do Mediterrâneo é uma delícia, né? Super tranquila e quentinha. Então, para quem gosta de praia, de ficar na água, é uma maravilha. É isso aí, galera. Curtiu o vídeo? Deixa o like aqui, inscreva-se no nosso canal, clica aí no sininho para ativar as notificações, para você sempre receber vídeo nosso, informações nossas. E se você tem alguma informação para contribuir com a Nação Viajeira, deixa nos comentários. Se tiver alguma dúvida também, é só perguntar. Beleza? Bora viajar junto! Falou!